Hello guys, here I am, very happy, excited to introduce you someone very special. This beautiful little girl here, that's Yoni. Yoni's our, maybe the best student takeoff program here in Believers Project. She's just 13 years old, full of dreams, full of joys, and full of talents. She's a very talented girl, and it will be good for you to meet her now, because you know, in the future, she'll be famous. And now, I can introduce her to you. Just say, hello, friend. Hello, friend. How are you? Yeah, that's good. That's good. Meu dia a dia, eu vou para a escola às 6 horas da manhã. Meio-dia, eu vou para o projeto e chego 5 horas. Às quartas e sextas, eu tenho curso profissionalizante no projeto. E chegou 8 horas em casa. Aqui no meu project eu aprendo muitas matérias. Por exemplo, inglês, matemática, princípios cristãos, arte, aprendo ciências, reforço escolar, muitas matérias que ajudam muito na escola. Agora, no curso profissionalizante que eu faço à noite, eu aprendo aula de manicure, que é uma coisa que eu gosto. Eu gosto de me distrair, fazer desenhos na unha. E pra mim, eu acho que é uma coisa melhor. É, quero ser uma cantora mesmo. Quero gravar CDs. Quero chegar assim, quero ficar grande, sem assim, falar assim, ah, eu sei cantar, eu sei tocar. Quando eu era mais nova, eu cantava em muitos lugares. Já até andei de avião pra cantar em alguns lugares, pelo projeto. Quero assim, ser uma cantora mesmo, chegar assim, cantar, ter uma voz bonita, que todo mundo fala assim, ah, essa voz é linda. Quero, esse é o meu sonho, esse é o meu objetivo. Ai, meu futuro sem uma project. Ai, seria horrível. Eu acho que o Project abre um monte de caminho na minha vida. Eu acho que sem ele, sei lá, eu amo aquele lugar. Não sei o que eu seria sem aquele lugar. Eu amo aquele lugar mesmo, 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 mesmo. Eu acho que meu futuro, não sei, o meu sonho, eu acho que não ia ser realizado. Nunca. Não sei. Eu amo aquele lugar mesmo. Eu sou Sandra, né, mãe da Ione, Gustavo. Desde que comecei a minha vida com meus bebezinhos, só sofrendo, né? Aí um dia, um belo dia, eu estava desesperada, sem nada dentro de casa. Aí uma vizinha minha falou sobre esse projeto. E depois que eu entrar no projeto, minha vida mudou. E eu fico, todo dia eu chego lá e eu olho aquilo lá. Gente, Deus me deu pra mim. Deus abriu a porta pra mim na hora que o projeto entrou na minha vida. Eu não tô falando assim lá pra elogiar, não. É verdade. É verdade. E eu vejo o futuro. Meu filho, Gustavo, viajou e olho, né, pretendendo viajar e vocês abraçando meus filhos igual vocês gostam deles. Eu vejo todo mundo. Eu olho assim e vejo vocês cuidando das crianças todas iguais. E eu só tenho que agradecer. Agradeço muito de coração. A Deus e vocês. Na minha vida. Ah, tá bom, mãe. Será não.